Bom trabalho, bom ano e saúde. Foi com alegria e otimismo que Luís Montenegro, líder do PSD Nacional, visitou, acompanhado pela comitiva da coligação, a freguesia de Santo Antão, na Ilha de São Jorge. A sua presença no Centro Social e Paroquial de Santo Antão integra a iniciativa Senti Portugal nos Açores, cujo propósito é estabelecer contato com a realidade local e dialogar com os cidadãos, famílias, municípios e instituições do arquipélago açoriano. Foi uma escolha, nos últimos 8 anos, engavetar grande parte dos investimentos públicos. Eu tenho alertado para isso muitas vezes. Isso nota-se nas forças e serviços de segurança, nota-se nas escolas, nota-se nas unidades de saúde, nota-se nas acessibilidades, na mobilidade, nota-se até nas instituições sociais. Eu acabei agora de visitar esta creche e jardim de infância. Nós tivemos, no caso aqui nos Açores, 24 anos de poder socialista e de passar para segundo plano investimentos desta natureza. Nós no país hoje temos um objetivo com o qual eu estou absolutamente de acordo, de termos o acesso universal e gratuito às creches. Creio, aliás, que o país deve começar a pensar em implementar, como o PSD defende, e consta, aliás, no nosso projeto de revisão constitucional, um sistema de acesso universal e gratuito, não só para as creches, mas também para os jardins de infância, um plano dos 0 aos 6 anos. Está provado cientificamente que isso contribui para, a médio prazo, podermos ter uma alavanca de crescimento económico, fruto das qualificações, fruto de uma mentalidade de inovação, de investigação, de conhecimento, de apego à ciência, que acaba por se refletir do ponto de vista global. O dirigente do PSD Nacional enfatizou que, com uma forte aposta em creches, jardins de infância e políticas voltadas para a juventude, serão obtidos resultados a médio e longo prazo no combate à demografia e baixa natalidade. Apostar nas creches e nos jardins de infância é uma forma de podermos dar às famílias portuguesas uma conciliação maior entre o trabalho e a vida familiar e, por via disso, remover muitos obstáculos que hoje os jovens casais enfrentam quando desejam ter filhos. E, portanto, é uma política também de médio e de longo prazo no que concerne à demografia e a termos uma natalidade mais compatível com aquilo que é o nosso interesse como país e como comunidade, que está colocada em crise, na perspectiva de perdermos 20 a 25% da nossa população nos próximos 40 a 50 anos. Outro investimento crucial consiste em valorizar os idosos, proporcionando atividades e políticas de proximidade a áreas que, segundo Luís Montenegro, carecem de investimento nos últimos anos. Estarmos com uma relação de grande proximidade e facultando atividade às pessoas que já não estão na vida ativa, que são mais idosas. O nosso plano é, por um lado, valorizar as suas pensões, dar a todos um rendimento mínimo garantido e, ao mesmo tempo, podermos ter políticas que lhes deem atividade, que lhes deem convívio, que lhes deem a ajuda que eles precisam muitas vezes para as suas tarefas normais do dia a dia. Portanto, isto tudo são necessidades, são ambições que as pessoas têm, que estão muito em causa fruto da falta de investimento que houve nos últimos anos. Luís Montenegro, na ponta do topo, com a iniciativa Sentir Portugal nos Açores. RadioIlhéu.pt. Informação diária da sua terra.